Have to make a name, all our insecurities are on display. This is war with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me, I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quite so thirsty. I'm toxic and psychotic, with this logic you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic. Built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grave and put your foot on the gas. No, never stop competing, yeah. I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic, got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic. Keep them out your face, no way, you don't want them, yeah. Don't try to drain my energy. The enemy is everything. It's mentally, unhealthily spreading like a rare disease. But I won't let it get to me. I don't need your therapy. I can leave a legacy of leading by intensity. Come on, we can fight this. Freedom is priceless. Spread just like a virus. Living in a crisis. Do you feel courageous? Do you seek greatness? Trust me, you can take it. Go on and take your aim. I'm built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take É o Golf mais famoso aí, ó. Bom dia, tá bom? Seja bem-vindo. move on from the grave and put your foot on the gas. No, never stop competing, yeah.
sempre, fortalecendo os eventos aí. Da hora. Vem que tem. Vem que tem. Valeu. Valeu. E aí, meu queridão? Você tá bem? Pô, Beleza? E aí, encostar no eventinho pra nós aí? vamos chegar. Show de bola. Tá Isso bom. aí. Top, hein, mano? Seja bem-vindo. Dá um parecer pra galera aí. Como é que tá o andamento aí da açãozinha aí? A rifa tá quase finalizando. Daqui Tá uns quase. dias a gente finaliza. Legal. Dá tempo ainda? Dá tempo. Corre que dá R$2. tempo. Civicão e a Audi. Valeu? Valeu. Aí, rapaziada, corre que ainda dá tempo, hein? Primeiro prêmio é a Audizona e o segundo é o Civicão. Top, meu querido. Isso aí, família. Mais um 52 troféu. Aí sim, hein? Patrocinado pela Velocidade Massa. Tamo junto. Valeu, Mauro. Obrigado, hein? Santa Branca, hein? Bora, partiu.
do Treme Terra. Do Treme Terra.
Fico muito orgulhoso de estar nesse lugar cheio aí, ó. Todo mundo curtindo, todo mundo brincando. Fico muito contente, mano. A vida não é fácil pra ninguém. Mas hoje eu tô aqui, ó. Pra quem duvidou de mim, aqui ninguém é melhor que ninguém. Todo mundo é capaz. Basta correr atrás do seu progresso, entendeu? Mas eu me orgulho muito, mano. Entendeu? Quem me conhece sabe, eu vim de baixo. Pra hoje eu tá aqui, ó. Tá conhecendo os eventos. O carro mais top do evento é o Gol Rosa ali, ó. É o primeiro lugar ali, ó. Próximo evento, tanto que você... O segundo carro mais top é a picape essa branca ali, ó. O pequeno. Maior equipe, Pamoeiro, 20 pessoas, a Expert, 17 pessoas e o Monstrinho, 12. Eu vou passar meu atenção pra você aí, ó. Pode pegar. Tá, manda os caras vir mais perto aqui, ó, tirar foto aqui, mano. Vem mais perto. Cadê o rapaz dessa beira azul? Já veio buscar? O que é? Você já pegou? Já pegou? Peraí, tá faltando. Alguém não pegou, tá faltando também? Expert.
DJ Daniel Vídeos. Desce sua que faz gostoso. E a do dogão, e a do dogão. Momento Premier. Não dá. Ele não dá. A bateria dele nem vai. De evento aí, rapaziada, concluído com sucesso. A equipe monstrinha aí, Santa Branca, Sons&Rebaixados, agradece todos os patrocinadores que tornaram esse evento possível. Obrigado aí também à prefeitura, pessoal bombeiro, pessoal do SAMU, pessoal tudo que estava à disposição aí. A equipe monstrinha agradece todos vocês e principalmente você que veio aqui, trouxe seu projetinho, trouxe seu carro, sua moto, sua bicicleta, seu skate, seu patins, você trouxe seu projeto aqui. A gente que agradece. Se não fosse vocês, não teria evento. Então, finalzinho de evento, deu tudo certo. Não deu briga, não deu BO, não deu nada, rapaziada. Aí, ó. Tudo certo. Deus abençoe aí.